Ladies and gentlemen, caros odês. E aí galera, suave, aqui é o Gui. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Antes de começar, deixe seu like, inscreva-se no canal, favorite esse vídeo, compartilhe com seus amigos e ajuda a gente aí, beleza? É, tudo isso aí. E então galera, a gente vai trazer nesse vídeo de novo o Tente Não Rir 2. E eu já separei 3 vídeos pro Caruso, ele separou 3 vídeos pra mim. E quem rir mais vai pagar um desafio no final. Então vamos lá. É, pra quem quiser conferir o Tente Não Rir 1, tá na descrição do vídeo, pra você ver aí. Quem pagou o desafio, será que foi eu? Será que foi esse menino aqui do meu lado? Veremos. Então vamos começar aqui. Senhoras e senhores, eu acho que eu não vou rir, porque eu sou profissional nisso aqui. O Caruso vai começar dessa vez. Beleza, clipe no mamilo do gordinho, vamos lá. É, Gui, não foi dessa vez. Merda, mano. Bebê comendo limão. Did you want some lemon? You want to try some bites? Try a big bite. Ai, coitado do bebê. Ah, mano, você não vai rir de novo, velho. Ladies and gentlemen, alguém vai perder aqui. Vamos ao terceiro e último vídeo. Tem a chance de eu rir desse e você não rir de nenhum. É. Biggest scare prank ever. Esse você vai rir certeza, velho. Funny game, laughing my ass off, shout out to my second channel, and then all of a sudden this happened. Ah, eu já vi esse. Ah, mano. Eu já vi esse. Mas mesmo assim você vai rir certeza. Aê, cara. 1-0, 1-0, velho. Eu ainda tenho chance. Vai, ainda tenho chance nessa porra. Ah, mano, não tem como. Não tem como não rir, mano. É muito engraçado. Esse não tem como. Ai, cacete. Não, vai. Não tem como não ir. Mano, é muito engraçado quando ele toma um susto, mano. Cair da cadeira. E, meu, o cara voa. É bom demais. O cara voa, mano. Então, beleza. 1-0. Então vai. Os meus. Vai, vou dar play aqui. Qual que é? Áudios engraçados do WhatsApp 2. Calma. Me preparar aqui. Vai, calma. Mano, eu vou rir, velho. Calma, já tô rindo já. Pera aí, vai. Vai, Joe. Vai. Compadre. Fala, compadre. Dois velhinhos no asilo conversando. É? Um falou, meu companheiro, eu tô com 83 anos, mas tô um bagaço. Dor de cabeça, dor na escadeira, dor na coluna e dor pra tudo quanto é lado. E você? Falou, eu tô bacana demais, rapaz. Eu tô me sentindo um recém-nascido. Olha! Ué, mas como assim? É o seguinte, eu tô careca, não ando mais. Eu tô sem dente e acabei de mijar na cárcere. Uma bosta, cara. Que bosta. Uma bosta. Esse primeiro é uma bosta, mano. Não, 1-0 aí. Ah, velho, foi o que deu pra achar em 20 minutos. Uma bosta. 1-0 aí. Tá. Mano, eu vou conseguir, velho. Vai, outro. Áudios engraçados do WhatsApp, de novo, vai. Calma. Tive acesso vai. Ao áudio que está convertendo muitos ao islamismo. Tome muito vai. Cuidado ao ouvir esse tô áudio. Tô vendo já. Eu mesmo quase acabei me convertendo. Verdadeira lavagem cerebral. Escute só. Vamos lá tomar
Que bosta, hein, cara? Vai cagar, mano. Ri de algum. Não, não gostei. Uma bosta, uma bosta. Eu disse antes da gente começar o vídeo que não. Talvez ele ia perder isso. E você vai perder, você, mano. Você apelou. Porque... você apelou. Oh, o você máximo apelou. Vai ser um a um, daí a gente vai escolher mais um vídeo pra cada um. Então beleza, vai, vê o último aí, mano. Áudios engraçados do WhatsApp, de novo, vai. Esse é mais longo, mano. Nossa, eu escolhi. Esse é mais longo. Deixa eu tô vendo aqui. Pera aí. Vai. Bora. Ah, aqui, achei. Vai, um, dois, três e vai. Vai. Vamos lá. Eu não posso ouvir, velho. Eu não... Ele vai rir. Ele vai rir. O cara... Não! Eu vou sair desse grupo. É um escreve do cão. Minha gente, minha leitura é pouca. Eu passo 2 horas pra ler. Aí. Olha, o que vocês botaram agora? Pô, eu vou começar a ler agora. Eu só posso dar a resposta amanhã. Porque é quando eu ter terminado de ler isso tudinho. Oxa, um escreve abusado da vovó. Como... Mande Aldo. Não mande, né? Não mande crédito, não, porque eu não sei ler, não. Mande Aldo. É um pouquinho de humor negro. Entendeu? Mande Aldo, por favor. Quem é o pau no cu que começou a escrever aí de novo nessa porra, quem é? Ele é burro que não sabe ver que é falando? Já quer sair do grupo? Olha, eu digo pra ti, existes pessoa do demônio. Ô, sou filha da puta, esse grupo não foi dito que é pra falar, não escrever, não, demônio. Muito ruim, velho. É, você tá dando troco do vídeo da semana passada? Tô, mano. Eu não quero rir, eu não vou rir, mano. Ganhei, velho. E é isso, eu ganhei, galera. Eu ganhei. E eu já vou escolher o desafio do Caruso agora. Eu desafio o Caruso a comer ovo cru. Vai tomar no cu! Mano, não. Aí no Japão, deixa eu te explicar. Vocês estão acostumados a comer coisa crua. Então por que não comer ovo cru, velho? É, primeiramente, eu não sou japonês. Não, mas você tá no Japão, não importa, não importa, relaxa. Ovo cru é bom, mano, você vai gostar, relaxa. Ai, caralho, que vai a merda. Eu te odeio, mano. Quando eu voltar pro Brasil, nós vamos resolver isso aí. Mano, você não sabe o quanto é ruim. Não, não vou falar, mas, mano, olha na descrição do vídeo, o vídeo anterior. O Tente Não Rir 1, que vocês vão ver o que eu tive que fazer. Eu perdi. Vocês vão ver. E agora ele tá tentando me ferrar. É lógico, beleza, é desafio. Beleza, aqui, ó. Desafio não é pra ser fácil, cara. Faz. Então vai. Faz. Beleza, então. É fechou, isso, então. Galera. Esse foi o vídeo de hoje. Exatamente. Senhores que estão nos assistindo agora, esperem. Porque eu vou desafiar, não vou pagar esse desafio. E você, Gui, você vai apanhar quando eu voltar ao Brasil. Suave. Beleza? Então eu vou, já vou saindo por aqui. O Caruso já vai lá se fuder, vai pagar o desafio e ele vai continuar gravando. Beleza, então, galera. Até o próximo vídeo. Falou. Fui. Vai tomar no seu cu, Gui. Ladies and gentlemen, aqui estou eu de novo. Tá aqui um pouco do ovo. E quando eu voltar no Brasil, você vai morrer. Reparem que em nenhum momento ele mostra o que tem dentro do copo. Nossa, que bagulho! Será que é ruim mesmo, Caruso? Será que isso é ovo? Nossa! Para de fingir, seu merda. KKK. Vai, tá aí, paguei essa merda aí, ó. Ai, que bagulho ruim.
mano. É muito ruim. Mas é isso, paguei. Eu falei, lógico que engoli, cara. Eu paguei. É horrível, é. Foi roubado? Foi. Vamos fazer o mesmo textinho que ele usou no Twitter. Mas é isso aí, galera. Ai, tem que fazer essa bosta. É isso aí, valeu por ter assistido. É... Não esqueça de deixar seu like pra ter valido a pena esse ovo aqui. Comente aí o que você achou, é sugestões para os próximos vídeos. E é isso aí, galera. Valeu. Que merda, mano.